Bem, como a professora Graciela falou, nós temos lá no grupo de Química Teórica Computacional, em Recife, várias linhas de pesquisa, né? Mas hoje eu gostaria de mostrar para vocês um pouco do que nós temos feito na área de dinâmica de reações químicas, tá? E as suas implicações nos mecanismos de reações. Tá? Bom, eu trouxe bastante material, mas eu vou tentar manter aqui uma palestra no máximo 50, 60 minutos, né? Eu não tenho relógio, a hora que o pessoal começar a ficar impaciente, eu já sei que está na hora de terminar. Bem, esse trabalho, ele vem sendo desenvolvido já há um bom tempo, né? E recentemente nós tivemos, então, alguns resultados interessantes. Bem, apesar de ser um tópico da área de química teórica ou computacional, prometo a vocês que deve ter no máximo umas duas equações e mesmo assim nada assim muito complicado, as coisas que vocês já viram. Tá? Bem, um dos objetivos básicos é tentar entender o que controla uma reação química. Tá? Então, muitos de vocês já devem ter visto isso, né, que uma reação química ela pode ter um controle termodinâmico ou cinético, tá? E isso vai depender das diferenças de energia de Gibbs. Né? Se nós temos um reagente que pode dar, pode fornecer dois produtos, né? O controle termodinâmico vai ser dado pela diferença das energias de Gibbs da reação entre os dois produtos, enquanto que o controle cinético, né, depende das energias de Gibbs de ativação dos dois processos. Né? Então, por exemplo, nesse caso, né, se o produto P2 for obtido em maior concentração, nós dizemos que o controle é cinético porque ele tem a menor barreira, apesar do P2 ser o produto menos estável. Né? Então, né, poder mudar o controle de uma reação química é importante porque nós podemos, por exemplo, obter produtos menos estáveis que algumas vezes é o produto que nós gostaríamos de ter. Tá? Aqui tem uma reação desse tipo, né, que a gente parte do mesmo reagente e nós podemos obter dois produtos. Então pode ser uma reação SN2 ou uma reação de eliminação, uma reação de eliminação seguida de dissociação. Tá? A gente vai voltar mais a essa reação, né, em breve. Bem, a teoria básica que nós aprendemos para tentar determinar, né, o que influencia uma reação química, em particular quando a gente... quando a reação química é controlada cineticamente, é a teoria do estado de transição. Tá? Então, de acordo aqui com o Truller, né, a teoria do estado de transição é o cavalo de força aí, né, da cinética química. Então, hoje o pensamento químico está muito enraizado, né, na teoria do estado de transição. Né? Ou seja, sempre que a gente pensa em como é que a seletividade de uma reação pode ser alterada, como é que nós podemos melhorar a seletividade ou rendimento de um certo produto, a gente sempre pensa em termos de estado de transição, como é que eu consigo afetar o estado de transição para dar o produto que eu tenho interesse e assim por diante. Tá? Do ponto de vista matemático, né, o físico-químico, a teoria do estado de transição ela é muito útil porque ela é bastante simples de ser utilizada. Basicamente, nós temos aqui a constante ou coeficiente de velocidade de uma certa etapa de uma reação química, né? Se nós conhecermos então a energia de ativação e esses Qs aqui são as funções de partição do estado de transição e dos reagentes. Basicamente, tudo que nós temos que conhecer, né, para poder obter algum resultado com essa teoria é a energia de ativação, as geometrias do estado de transição e dos reagentes, né, e também as frequências vibracionais do estado de transição e dos reagentes. Essas são grandezas que a gente consegue hoje, conseguimos calcular facilmente com alguns programas de química computacional. Né? Esses programas rodam em computadores como esse, claro que depende do tamanho do sistema, vai depender também da precisão com que você quer calcular esses valores aqui, mas... estimativas, mesmo sem computador, você pode fazer algumas estimativas usando alguns dados, né, já conhecidos, né, por exemplo, principalmente para o estado de transição,
e aí obter algumas informações relevantes, né? Geralmente você não consegue uma concordância quantitativa com o valor experimental, né? E algumas vezes você consegue, né? Isso é devido muitas vezes a algumas limitações da teoria do estado de transição, né? Em que ela envolve algumas suposições. Em particular, uma suposição importante é que os estados dos reagentes assumem a distribuição de Boltzmann, ou seja, você tem equilíbrio térmico para todos os estados dos reagentes. E que existe um equilíbrio entre o estado de transição, né, e os estados dos reagentes. Tá? E que, portanto, isso nos fornece uma distribuição estatística. Tá? Aqui do lado a gente tem uma figura de mais ou menos como é que essa teoria pode ser implementada. Tá? Então hoje com os programas computacionais, né, a gente pode partir de um reagente. Nós temos aqui dois produtos, né, o produto A e o produto B. Então a gente pode facilmente obter as estruturas desses reagentes e dos produtos. Né, isso não é muito complicado. O complicado é você sair do reagente, por exemplo, e chegar num dos produtos. Né? Ou seja, você fazer esse caminho aqui para poder encontrar, por exemplo, o estado de transição. Isso requer um pouco de, muitas vezes, tentativa e erro, e outras vezes um esforço computacional maior, mas não é complicado. Atualmente nós temos várias ferramentas computacionais para poder determinar, por exemplo, os estados de transição. Então, nesse exemplo aqui, nós temos dois estados de transição, um que conecta o reagente ao produto A e o outro que conecta o reagente ao produto B. Bem, como é que eu sei que conecta? Então, aí vem um outro conceito também importante, que é o que nós denominamos de coordenada intrínseca de reação, que vem essa sigla em inglês aqui, né, IRC, em que basicamente consiste da gente sair da geometria do estado de transição, né, e aí a gente faz deslocamentos, né, e vai ao longo, né, dessa, nós vamos ao longo desse vetor normal aqui, que é justamente o que caracteriza essa coordenada de reação. Então a gente sai daqui, desce para cá, e sai daqui, desce para o produto, né, e isso representa o caminho de mínima energia entre o reagente e o produto, né, no caso aqui o produto B, e aqui o produto A. Né? E com isso, né, em geral, se pensa, né, ou pensa-se que a reação química então deve acontecer por esse caminho, e muitas das racionalizações que nós fazemos dependem desse caminho. Note que a teoria ela é bastante simples, porque basicamente você tem que determinar três pontos, né, ou seja, o reagente, o produto e o estado de transição, e alguns pontos intermediários para garantir que você está com o estado de transição correto, ou seja, o estado de transição conecta o reagente ao produto correto. Tá? Tendo isso, então, você pode aplicar nessa expressão aqui, ou nessa, né, tanto faz. Né? Hoje, boa parte dos programas, quando você faz um cálculo, ele já fornece para você, né, a energia de Gibbs, né, e aí você faz as diferenças, obtém a energia de Gibbs de ativação e aí aplica, então, essa expressão. Isso aqui são só constantes, né? Constante de Boltzmann, temperatura, constante de Planck, aqui é a constante dos gases, então é uma teoria relativamente simples de ser utilizada, e é por isso que ela representa, então, né, essa generalização que nós temos hoje do comportamento cinético. Entretanto, né, tem algumas deficiências da teoria, né, que algumas vezes a gente ou não leva em consideração, ou quando leva em consideração, isso causa um certo problema. Algumas vezes nós nos restringimos muito à análise da energia de ativação. Né? Como a energia de ativação está dentro, é o argumento dessa exponencial aqui, se nós temos dois estados de transição com energia de ativação diferentes, a gente já imagina que aquele que tiver a menor energia de ativação deve ser o preferencial. Isso, às vezes, é incorreto. Você pode ter, né, sistemas em que a energia de ativação é menor, mas essa contribuição aqui, que é o fator pré-exponencial, pode deslocar, né, a seletividade para uma região em que, ou para um produto que não é ou não vem da menor energia de ativação. Então esse é um cuidado que nós temos, e aí tem vários exemplos na literatura, né,
em que a densidade de estados rho-vibracionais, que está contido nessas duas funções aqui, elas influenciam e elas às vezes são determinantes na velocidade da reação. Um outro efeito, né, que é o efeito de tunelamento, que não está, que não está explícito nessa equação aqui, né, algumas vezes esse kappa que eu coloquei aqui, chamado algumas vezes de coeficiente de transmissão, ele pode conter algum efeito de tunelamento, mas isso a priori não está na teoria. E, na realidade, o tunelamento, que é um efeito quântico, ele pode, de fato, mudar, né, a seletividade de uma reação, né? Então, esses fatores aqui, né, eles algumas vezes entram ou procuram entrar na nossa interpretação da seletividade de uma reação. Mas sempre lembrando que somente a energia de ativação muitas vezes pode levar a conclusões errôneas, né? E aí nós temos que levar em consideração esses outros efeitos também. Entretanto, né, existem alguns casos, e eu vou apresentar aqui, obviamente, o tema do seminário é esse. Existem vários casos em que a teoria de estado de transição não consegue fornecer nem qualitativamente resultados em que são observados experimentalmente, tá? E uma das razões, ou a principal razão para isso, é que tem reações, eu vou mostrar algumas delas, em que os efeitos dinâmicos são determinantes para o resultado dessa reação química, tá? Quando a gente diz efeitos dinâmicos, nós estamos querendo dizer que as moléculas, para levar dos reagentes aos produtos, elas têm que colidir, e aí muitas vezes o produto ou o produto principal da reação vai depender dessa energia cinética de colisão, seja na forma translacional, seja na forma rho-vibracional. Tá? Existem alguns exemplos também, que a teoria de estado de transição não leva isso em consideração, é quando você... Quando não, né? Sempre você tem que ter conservação de momento, né? Seja momento angular ou momento linear, e algumas vezes isso é importante para a seletividade da reação, né? Como eu disse, né, para a gente utilizar a teoria de estado de transição, basta você conhecer a região próxima dos reagentes, região próxima do estado de transição e a região próxima do produto. Só que existem reações que algumas vezes não passam por essas regiões, né, passam por outras regiões, eu vou mostrar um exemplo, passam por outra região e não seguem o caminho de menor energia. E a teoria de estado de transição é a teoria estatística, né, e ela então não leva em consideração muitas vezes os efeitos temporais, né, na escala de movimento dos núcleos e muito menos dos elétrons, tá? Bem, então aqui tem um exemplo em que a teoria do estado de transição ela falha, porque aquela condição que eu disse para vocês lá, né, do equilíbrio entre o estado de transição e os reagentes, ela é equivalente do ponto de vista cinético, do ponto de vista dinâmico, ela é equivalente ao fato de que não pode haver recruzamento, tá? O que significa? Uma vez que o estado de transição é formado, ele deve levar ao produto, não pode voltar aos reagentes, tá? Entretanto, né, existem inúmeros casos da literatura, esse aqui é um dos mais antigos, em que, por exemplo, uma reação bastante simples como esta, né, uma reação SN2 termoneutra, né? Então eu tenho o cloreto, né, reagindo com o clorometano, deslocando, né, o cloro, né, se transformando em cloreto, tá? Então essa reação aqui foi simulada por esse método dinâmico, né? E, por exemplo, né, foram observados 29 recruzamentos de barreira em 10 trajetórias. Aqui tem dois exemplos, né? Um exemplo, esse aqui é um recruzamento. O que significa um recruzamento? O produto é formado e ele volta ao reagente. Aqui são, vocês observarem, são 8 recruzamentos, né? O produto, ele é formado, né, e volta aos reagentes cerca de 8 vezes, tá? Então isso a teoria do estado de transição não leva em consideração, e para correção em geral se utiliza aquele coeficiente de transmissão que eu mencionei para vocês, né, esse fator kappa.
Entretanto, o fator capa é um fator dinâmico, que não é trivial de se obter somente olhando para a superfície ou fazendo estudos da superfície de energia potencial. Tá? Bem, algumas outras reações, elas não seguem aquele caminho de energia mínima que é o IRC. Né? E um exemplo típico que está associado com a conservação de momento, novamente a reação SN2. Tá? Nesse caso aqui é o hidróxido, né, a hidroxila, né, deslocando o flúor, né, do fluorometano. Né, se você seguir, esse aqui é o perfil da reação, então esse aqui é o estado de transição, o caminho IRC é esse daqui, ou seja, você forma um produto em que, como era de se esperar, né, um fluoreto, tá, tendo ou estando na presença de uma hidroxila, a tendência é de formar uma ligação de hidrogênio forte. Né? Então o produto, na realidade, é um produto complexo em que você tem aqui uma interação de hidrogênio, de ligação de hidrogênio entre o fluoreto e o OH do metanol. Tá? Entretanto, né, quando você leva em consideração os efeitos dinâmicos, né, você imagina que o OH, a hidroxila, ela vai colidir, né, com o fluorometano, vai deslocar o fluorometano. E dependendo dessa transferência de energia, né, o que acontece é que o fluoreto, né, vai embora, ele não volta para formar o produto complexo, ou seja, as trajetórias aqui, ou seja, 90% das trajetórias formam um produto aqui que não é o produto do IRC. Né? E aqui tem um exemplo de uma trajetória não IRC. Note que o fluoreto já foi embora, né? Ele colidiu aqui e foi embora. E essa aqui é uma trajetória IRC. Note que a molécula, obviamente, tem que rotacionar, né? O metanol tem que rotacionar para poder interagir lá com o fluoreto. Tá? Então, esses são alguns exemplos já relativamente antigos, né? Em que o produto formado depende da dinâmica da reação. Um outro exemplo bastante interessante que está associado com a conservação de momento é essa reação de eliminação de N2. Tá? Então a gente tem essa azida aqui. Se você eliminar N2, né, o que vai acontecer é que você vai agora, né, gerar um diradical e você vai formar então essa ligação aqui. E aí você vai poder ter, né, o produto endo ou exo, dependendo da orientação desse anel de três membros aqui que foi formado, com relação, por exemplo, aos deutérios aqui. Então a gente fez a deuteração, eles estão aqui numa posição sim ao anel, né? E quando ocorre então a eliminação de N2, ocorre a formação de endo e do exo. Tá? A teoria do estado de transição, né, esse é um produto degenerado, tem um único estado de transição, então ele vai formar, né, a seletividade dessa reação é 1:1. Não tem como a gente ter um outro resultado pela teoria do estado de transição. Entretanto, quando a reação é feita, né, na fase gás, é determinada a seletividade, e aí se mostra que o exo tem uma proporção de 3:1 com relação ao endo. E a razão para isso, né, é a conservação de momento. Se vocês notarem, quando o N2 está saindo, né, para que haja conservação de momento, o anel, né, o bico desse anel aqui, né, ele tem que fazer esse movimento, tem que acompanhar para haver a conservação de momento. Então, quando ele acompanha, ele vai ganhar momento, então esse grupo CH2 aqui ganha momento e ele vem para baixo. Né? Então, dinamicamente, você forma mais o exo do que o endo. Tá? Esse, então, é um exemplo em que a conservação de momento é determinante para essa seletividade da reação. A partir de 2009, 2010, começaram a surgir inúmeras outras reações em que os produtos, eles dependem de bifurcações após o estado de transição. Bem, a teoria do estado de transição, ela funciona como? Você tem um equilíbrio entre o reagente, ou os reagentes, e o estado de transição. O que acontece depois, a teoria não tem como descrever, né? Porque ela não leva em consideração o que acontece depois. Tá? Entretanto, existem várias reações em que a proporção dos produtos formados depende dessa bifurcação, ou seja, né, é como se você tivesse um cruzamento, né, você tem um caminho, de repente você tem uma bifurcação no meio da estrada, né,
E, bom, você não tem muito como decidir, né? A teoria, na realidade, não decide para onde é que vai. Então, nesses casos, tem se tentado formular algumas generalizações da teoria estática da transição, mas não é trivial você, baseado somente na superfície de energia potencial, você definir qual produto vai ser formado. Né? E um exemplo prático está aqui, né? Essa reação de substituição nucleofílica, aqui eu tenho o análogo do tosilato, né? É o tiotosilato, que vai se adicionar aqui na ligação dupla e depois vai eliminar um cloreto. Né? E aí nós podemos ter, então, né, esse produto, né, em que o tosilato que se adicionou, né, de maneira E ou Z, né? E aí nós temos uma seletividade bastante diferente, né? 80 para 20. Né? E somente com cálculos de dinâmica, né? Ou seja, que você parte do estado de transição e aí faz cálculos dinâmicos, que eu vou mostrar daqui a pouco para vocês, é que se consegue prever com relativamente boa precisão, né? E se explicar, né, essa seletividade. Tá? Então, como eu disse, isso aqui ainda é um problema em aberto, né, de como a gente consegue criar modelos ou racionalizar reações em que a seletividade depende ou ela é definida por bifurcações após o estado de transição. Né? Um outro exemplo em que a seletividade é controlada pelo mecanismo, desculpe, pela dinâmica, né, ou melhor, o mecanismo é dirigido pela dinâmica, né, envolve essa reação que nós estudamos. Eu vou apresentar então com mais detalhes para vocês, né, nós estudamos em colaboração lá com o Thiago e com o Riveiros, né, o professor Riveiros da USP, que esteve aqui, né, e ela basicamente foi o Thiago juntamente com o Riveiros mediram então a reação de substituição e de eliminação envolvendo alquil, a nitroalcanos com hidroxilas, né, com hidróxidos, e nós podemos ter então alguns caminhos reacionais, né, SN2 no carbono, SN2 nitrogênio, eliminação seguida de dissociação, né, e os resultados experimentais, né, eles têm essa seletividade aqui, o canal do nitrogênio não aparece, a substituição no carbono ela é minoritária e a eliminação é o majoritário. Né? Aplicando algumas teorias que são generalizações da teoria de estado de transição, né, nós chegamos a resultados incompatíveis com o resultado experimental. Né? Somente com a dinâmica que nós conseguimos então reconciliar e de fato explicar os resultados experimentais. Esse vai ser um tópico que eu gostaria de mostrar para vocês. Um outro exemplo é aquele em que a reação segue um caminho que não é o caminho de mínima energia e ela amostra, na realidade, regiões da superfície de energia potencial que, em princípio, não são mostradas pela teoria de estado de transição. Tá? E essa é uma reação muito simples, né, que a gente... os químicos orgânicos conhecem há bastante tempo, exceto que ela é feita em fase gás. Né? Na verdade, a eliminação de hidroxila ou a eliminação de OH em álcoois é bastante conhecida. Né? Basicamente, inicia com a protonação da hidroxila e eliminação de água, gerando um carbocátion. E esse carbocátion depois pode sofrer uma nova eliminação, gerando um alqueno, ou então uma substituição. Tá? Bem, nesse caso aqui, olha, né, se nós aplicarmos a teoria do estado de transição, basicamente utilizando aqui o caminho de energia mínima, o que significa? Que à medida que a água é eliminada, né, ela é dissociada, né, um grupo metil migra para esse carbono do carbocátion e aí forma o carbocátion mais estável, que é um carbocátion terciário. Né? Isso é bastante razoável, né? E, né, a gente aprende isso em química orgânica, isso já está bem estabelecido. E esse então, ou seja, isso aqui mostra basicamente, esse diagrama aqui mostra basicamente isso. Né? À medida que nós vamos dissociando a água, essa distância aqui do carbono ao oxigênio, né, o ângulo
que é esse ângulo teta aqui, olha, que é o ângulo que mede, né, o ângulo desse grupo metil com esse carbono, ele vai diminuindo, ou seja, ele está sendo transferido, né, para o carbono vizinho, formando então esse carbocátion terciário. Esse é então um mecanismo concertado, e é isso que a gente espera dessa reação. Entretanto, se você faz a dinâmica, né, a dinâmica na realidade são poucas as trajetórias que seguem esse caminho concertado. A maioria das trajetórias segue pelo intermediário, que é o carbocátion secundário, né? Então essa região que não é, que essa região aqui, olha, ela não é amostrada pelo estado de transição, na realidade a dinâmica segue, né, basicamente segue esse caminho aqui. Então a gente diz que esse é o caminho não IRC, ou seja, que é o caminho que não é o caminho de energia mínima, mas a maioria das reações seguem esse caminho, tá? Bem, então o primeiro exemplo que eu gostaria de mostrar para vocês é esse daqui que eu já mencionei, né, que a seletividade ela é guiada ou ela é dirigida pela dinâmica da colisão, né, entre o nucleófilo e o alquil nitrato, nesse caso o metil nitrato, tá? Esse trabalho ele começou como uma colaboração, como eu disse, né, com o grupo do professor Riveiros e o estudante, que agora já é doutor, né, o doutor Tiago, na época era estudante do professor Riveiros. Eles então estudaram essa reação, né, experimentalmente, né, usando ressonância ciclotrônica de íons acoplados ao espectrômetro de massas. Tá? O experimento é muito bonito, né, e basicamente, né, o que tem aqui, olha, é a intensidade relativa do sinal, né, da relação massa-carga 46, que corresponde ao nitrito, e 62 corresponde ao nitrato. Então, né, a reação então, é essa daqui, olha, né, a hidroxila ataca, né, o carbono ou o nitrogênio, e aí a gente tem, se for uma reação SN2, vai liberar o nitrato. Se você tem um ataque agora no hidrogênio da metila, né, vai formar água, né, e aí você vai ter a dissociação, eu vou mostrar para vocês com mais cuidado depois, né, vai ter a dissociação do produto iônico, né, levando então ao formaldeído e ao nitrito. Então o que é medido na realidade são esses dois ânions aqui, né, o nitrito e o nitrato, tá? E depois de um certo tempo, então aqui nós temos, né, que esse aqui é o sinal da hidroxila, né, que vai a zero, ou seja, a reação, né, o sinal do nitrito ele vai, sobe até cerca de 0,86, né, e o do nitrato sobe até cerca de 0,14 ou 14%, né. Então a gente pode estimar então que, né, a seletividade dessa reação aqui vai 14% para SN2 e 86% para reação de eliminação seguida de dissociação. Só que, né, o Riveiros e o Thiago são bastante espertos, né, e eles então conseguem distinguir, porque nós podemos ter na reação de SN2, ou seja, a formação do nitrato, nós podemos ter a formação de nitrato via o ataque no carbono e aí eliminando o nitrato, então essa é SN2 arroba carbono, tá? Então o ataque se dá no carbono, tá? E pode haver também o ataque no nitrogênio, né, e aí eliminando, né, o nitrato também e formando metanol. Só que se utilizarmos oxigênio marcado isotopicamente, né, oxigênio 18, tá, no carbono o oxigênio 18 vai ficar incorporado ao metanol e no nitrogênio vai ficar incorporado ao nitrato. Tá? Então se nós fizermos, como essas duas massas aqui são diferentes, né? Ou seja, isso aqui 62, isso aqui 64, mas note que no experimento não foi detectada nenhuma massa 64, tá? Então a conclusão que se chega é que o caminho SN2 no nitrogênio não acontece, né? Bem, até aí é um resultado experimental interessante, mas, né, é um resultado experimental. O que acontece é que o Thiago resolveu então fazer a simulação dessa reação utilizando a teoria do estado de transição, tá? Então ele usou um método bastante razoável,
Está aqui os perfis da reação. O resultado disso foi o quê? Foi que a reação de substituição no nitrogênio, basicamente, ela acontece sem barreira. Então, pela teoria do estado de transição, se eu tenho uma reação sem barreira e outras que têm barreira, o caminho deveria ser aquela que tem a menor barreira, nesse caso aqui, praticamente sem a barreira. Então, a gente poderia prever uma grande concentração de substituição no nitrogênio. Mas, experimentalmente, a substituição no nitrogênio não acontece. Então, deve ter algum outro efeito que possa explicar o porquê que essa reação não aconteça. Ou seja, a teoria do estado de transição aí talvez tenha algum problema. Bem, e nisso, o Thiago, então, juntamente com o Riveiros, iniciamos essa colaboração. E a primeira coisa que nós fizemos foi refazer o perfil agora de energia, utilizando o método que hoje é considerado estado da arte, ou seja, esse seria o método mais sofisticado que a gente conseguiria ter. E realmente, quando você aplica um método bem mais sofisticado, a gente começa a ver algumas diferenças com que o Thiago havia obtido, o Thiago Riveiros havia obtido. Primeiro, que nós temos agora duas eliminações, eliminação no H1 e eliminação no H2, H3. Isso significa basicamente isso aqui, que a eliminação pode acontecer no hidrogênio que está no plano da molécula, a molécula tem um plano de simetria, e o hidrogênio que está nesse plano de simetria leva uma eliminação que a gente chamou de H1. E os outros dois hidrogênios que estão fora do plano de simetria vai levar a esse H2 ou H3. Bem, então esse é um novo caminho de reação. A outra coisa que nós encontramos foi que, de fato, existe uma barreira de ativação para o caminho no nitrogênio. Mas, quando nós fazemos cálculos quantitativos, por exemplo, usando o RRKM, nós chegamos a resultados que parcialmente conciliam os resultados experimentais. Ou seja, nós chegamos à conclusão agora que o caminho de eliminação é o dominante. Entretanto, a gente não consegue explicar a seletividade observada. Ou seja, por que que o caminho SN2 ainda é favorecido, ou ele aparece, e em particular, por que que sobre o carbono aparece no nitrogênio não. Ou seja, os resultados ainda voltam a ter esse problema. Mesmo com esse método mais sofisticado, nós prevemos que a energia de ativação para substituição no nitrogênio é menor do que no carbono. Então, se a SN2 é observada, deveria ser observada pelo nitrogênio, não pelo carbono. Bem, então, a gente não conseguiu explicar ainda esses resultados, e o que nós imaginamos é que deveria, então, haver algum efeito dinâmico, ou seja, algum efeito da dinâmica da reação deveria estar influenciando essa seletividade. Esses resultados aqui são compreendidos mais facilmente se nós olharmos aqui o potencial eletrostático do alquil metano, do metil nitrato. Essa região azul aqui, como vocês estão vendo na escala, essa região mais azul é a parte positiva da molécula, que gera potencial eletrostático positivo. Como eu tenho um eletrófilo, um nucleófilo, ele vai procurar a região positiva. No nitrogênio, essa região positiva ela é muito maior, porque ele está ligado a três oxigênios, que são bem mais eletronegativos, então o nitrogênio fica bem positivo. Tanto é que se você usa algum método para determinar a carga atômica, a carga sobre o nitrogênio é bem maior do que a carga sobre o carbono. Então, se a hidroxila consegue chegar próximo do nitrogênio, ela vai ter uma afinidade muito maior pelo nitrogênio, porque tem uma densidade eletrônica, uma deficiência, alta densidade eletrônica, que vai agradar aqui a hidroxila. Então, a gente consegue entender relativamente bem essas energias de ativação. Por que que os métodos deram essa energia de ativação? Porque por causa dessa interação favorável sobre o nitrogênio.
Bem, aí nós testamos um monte de outros métodos, tá? Um dos problemas em química computacional que afasta muita gente é a quantidade de siglas que nós temos, né? Eu não vou entrar no mérito dessas siglas, mas basicamente esse método aqui, eu vou chamar de M06, ele tem um custo computacional bem menor e ele basicamente deu resultados muito, muito comparáveis, ou bastante comparáveis, com o método de referência que nós usamos, que é o método mais sofisticado. Então, né, nós utilizamos esse método para fazer cálculos de dinâmica. Tá? Cálculos de dinâmica consiste basicamente, dinâmica molecular, consiste basicamente em resolvermos as equações de Newton. Tá? Então todos vocês já conhecem as equações de Newton, né? Massa vezes aceleração é igual a força. Isso aqui está escrito de uma maneira um pouco mais disfarçada, né? Mostrando que é uma equação diferencial de segunda ordem, e a força está escrita aqui como a derivada do potencial. Mas é a mesma coisa que a equação de Newton. Tá? Então, né, esses Qs aqui são as coordenadas dos átomos, né, ou dos núcleos, se você preferir. Tá? Então, se a gente resolver essa equação, o que nós estamos resolvendo? Né, nós estamos propagando, né, o movimento dos átomos, né, durante a reação, por exemplo. Tá? E esse potencial aqui, olha, esse potencial é o potencial que está atuando sobre os núcleos, que depende de quem? Dos elétrons e dos próprios núcleos, né? Então, esse potencial aqui a gente calcula à medida que a gente vai fazendo, nós vamos fazendo essa propagação. Tá? Por isso que esse método é chamado de dinâmica molecular direta, porque quando você precisa desse potencial aqui, você calcula esse potencial, ou na verdade precisa dessa derivada, você calcula essa derivada e aí sai propagando. Tá? Só para vocês terem uma ideia, uma propagação dessa, você leva no mínimo 1.000, 2.000 pontos de propagação. Tá? Então isso significa que a cada ponto você tem que fazer um cálculo de energia, né, de potencial, e calcular a derivada, ou seja, você tem que resolver a equação de Schrödinger eletrônica. Então são pelo menos 1.000 cálculos da equação de Schrödinger. Né? Isso para uma trajetória. Né? Então, e você na realidade não determina só a energia, você tem que determinar também o gradiente, que é o que entra aqui, né, a derivada, e de preferência também a derivada segunda para poder ter passos maiores, né, porque você vai ter mais informações. Bem, então você parte de uma certa posição, tá? E aí como é que nós fizemos isso? Nós colocamos aqui a molécula na sua geometria de equilíbrio, né, o nosso substrato orgânico aqui, que é o nitrometano, e fizemos uma varredura sistemática da hidroxila agora colidindo em várias regiões aqui. Tá? Tem algumas coisas que nós podemos controlar, ou nós temos que determinar a priori. Primeiro, essa distância que elas têm que estar, a energia de colisão, né? Como é que nós vamos partir as nossas trajetórias. E aí, bom, realizamos mais de 200 trajetórias com vários métodos e mais de 100 trajetórias é que nós utilizamos para fazer análise estatística. Tá? Bem, então, aqui tem alguns exemplos de algumas dessas trajetórias. Então a gente começa lá uma distância razoavelmente grande, né? Dá uma certa energia, pode ser uma quilocaloria, só para direcionar a hidroxila na direção aqui do substrato. Então aqui nós temos uma reação de eliminação em que vai abstrair o próton, né? Não abstraiu na primeira, ela volta, vai abstrair o próton, então formou a água e ocorreu a dissociação. Então formou nitrito, formaldeído e a água. Essa do lado direito aqui é uma reação de SN2 sobre o carbono. Então eles começam aqui, né, se beijar um pouquinho, pronto. Aí ocorreu a substituição, formou o metanol e o nitrato. Tá? E a única trajetória que nós observamos com substituição no nitrogênio está aqui. Né? Ela faz um giro e aí adiciona no nitrogênio. Tá? Só para vocês verem, vem a hidroxila, né? Ela interage, né? E tem essa rotação aqui, que essa rotação aqui é importante, interage e aí ela cai no campo eletrostático positivo aqui do nitrogênio e se liga. E aí ocorre a dissociação. Tá?
Então note que das 160 trajetórias que nós fizemos, 76,4 foram reativas, ou seja, deu algum produto, tá? E quando a gente faz as estatísticas, né, nós conseguimos então, né, reproduzir relativamente bem os resultados experimentais, né, da seletividade. E agora a pergunta vem, por que que somente uma dessas trajetórias aqui é observada, enquanto que pela teoria do estado de transição ela deveria ser o caminho preferencial, né? Bem, a razão está aqui. Aqui a gente coletou várias trajetórias em que a hidroxila está indo em direção ao nitrogênio. Só sempre que ela vai em direção ao nitrogênio, ela se desvia, né? Ela se desvia e acaba fazendo outros tipos de reações e não a substituição no nitrogênio, né? Não o deslocamento no nitrogênio. Essa trajetória que eu gosto bastante porque mostra basicamente isso, né? Nós pegamos e falamos, vamos direcionar o OH bem no nitrogênio. Então aqui mostra, né? OH é a mesma trajetória olhada de duas orientações, né? Aqui, olha, veja que a gente orientou bem sobre o nitrogênio, né? O que aconteceu? Ela se desviou, né? E foi em direção, olha, ela vai em direção à metila, né? Aí ela colide com a metila e dá uma reação, um canal não reativo, tá? Então note que, inclusive, a metila é atraída por ela, né? Então note que a metila é atraída pelo grupo hidroxila, tá? Então com isso nós conseguimos racionalizar o porquê que essa reação, apesar da teoria do estado de transição favorecer o caminho no nitrogênio, por que que não é observado experimentalmente? Porque quando você vai fazer a reação experimentalmente, as moléculas têm que colidir. Só que quando elas vão colidir, o que acontece? Esse potencial eletrostático aqui, né, que é o que o OH- está enxergando, ele vai enxergar o quê? Ele vai enxergar uma região positiva aqui e uma região altamente negativa devido aos oxigênios, né? Então os oxigênios criam uma densidade negativa que vai repelir o OH-, que é uma carga negativa, tá? Então mesmo você direcionando o OH aqui na região do nitrogênio, ele sempre se desvia para a região da metila, que é a região positiva da molécula, né? E com isso então, né, apesar da energia de ativação ser menor para a substituição no nitrogênio, o OH praticamente nenhuma das trajetórias, ou somente em duas ou três trajetórias de mais de 200, conseguiu chegar no nitrogênio. Então o problema é que a teoria do estado de transição não leva em consideração esse aspecto de interação de longo alcance, né? Porque a gente trabalha com estado de transição, e com estado de transição as duas moléculas já estão muito próximas. Ou seja, já está aqui na região positiva do potencial eletrostático ao redor do nitrogênio, né? Então, por isso que nós temos aquelas energias de ativação, tá? Bem, uma outra coisa interessante que nós observamos é que as duas eliminações são diferentes, ou seja, a eliminação que acontece do hidrogênio que está no plano, note que esse hidrogênio que está no plano, ele é eliminado, e aí ocorre a dissociação quase que simultânea, ou seja, o hidrogênio é abstraído e a dissociação aqui, olha, né, do nitrito e do formaldeído, ela acontece quase simultaneamente. Ela vai, olha, vai roubar o hidrogênio aqui e aconteceu a dissociação. O interessante é que quando o hidrogênio que é abstraído está fora do plano de simetria, que é o que vai acontecer aqui, olha, então vocês vão ver que o hidrogênio que vai ser abstraído aqui é o hidrogênio que está fora do plano de simetria, abstraiu. Note que esse íon aqui, olha, ele fica durante um bom tempo antes dele ser dissociado. Não quer dissociar, tá vendo, olha? Ele demora, né, vários, depois só que ele dissocia, tá? Então aqui nós temos, né, de fato, essa reação de eliminação aqui mostra um espectro quase que contínuo entre uma reação que é síncrona de uma reação que é assíncrona. Note que existe uma diferença entre reação síncrona e concertada. Concertada é uma reação que acontece num único evento cinético. Então, essas duas reações aqui são concertadas, mas elas são assíncronas. Essa aqui é síncrona, porque a abstração ocorre simultaneamente com a dissociação, e essa de baixo aqui é assíncrona, tá?
E note que quando a gente faz uma análise estatística, né, nós temos, né, uma assincronicidade ou sincronicidade que varia, né, desde completamente síncrono até completamente assíncrono. Tá? Então esse foi um... e na realidade esse então, esse mecanismo aqui, ele fica mais parecido com esse mecanismo que a gente chama de E1CB, né, que é o mecanismo de eliminação, né, catalisado por uma base. Tá? Existem algumas outras peculiaridades. Uma é esse mecanismo rodopio. Tá? Esse mecanismo rodopio, ele foi descoberto em 2010, né, em que um trabalho experimental que fazia a reação de cloreto com iodo metano, para energias de colisões mais elevadas, acontecia esse mecanismo rodopio. Ou seja, basicamente a molécula colide, né, mas essa colisão não leva a uma reação, e sim leva a um giro, né, um rodopio do substrato, e somente depois de uma volta completa é que ocorre a reação. Né? Isso, quando você faz um mapa de distribuição de velocidades, você observa esse fenômeno experimentalmente. Tá? E no nosso caso, nós observamos algumas trajetórias, aqui está esse exemplo, né? Note que o substrato rotacionou para depois reagir. Né? Só que as nossas energias são muito baixas, então mesmo para energias baixas, no nosso caso, isso acontece. Aqui tem um exemplo de recruzamento. Então existem inúmeros recruzamentos, ou seja, a teoria de estado de transição realmente teria grande dificuldade. Note que o próton, ele é abstraído várias vezes antes de formar água. Né? Já foi abstraído uma vez, era abstraído de novo. Então existem vários, muitas trajetórias. Ele volta, note que voltou de novo. Então ele é abstraído várias vezes. E isso é um problema sério para a teoria de estado de transição tratar. Né? Existem reações SN2 no carbono que são diretas, ou seja, com uma colisão só ela acontece. Assim como a eliminação seguida da dissociação também, que é direta. Né? Uma vez colidindo, né? Essas considerações ou esse tipo de reação vai depender da maneira como a gente distribui as energias e de que maneira que ocorre, né, a colisão. Tá? E aqui tem uma trajetória não reativa. Né? Nós tivemos lá em torno de 25% de trajetórias não reativas, e esse é um exemplo típico. Né? Ou seja, não há um bom acoplamento, por exemplo, entre o movimento translacional, a transferência da energia translacional, para a parte vibracional, por exemplo, para causar, como acontece aqui, né, para causar a reação SN2. Note que ele não tem esse acoplamento e a reação SN2 não acontece. Tá? Bem, então, algumas das conclusões que nós podemos tirar, né, desse trabalho é a seguinte, né, que para essa reação aqui, né, a seletividade, ela é determinada ela é determinada pela dinâmica. Né? O controle da seletividade entre as reações SN2 no carbono e nitrogênio depende da interação de longo alcance, ou seja, no nitrogênio aqui não acontece a reação porque os oxigênios, as cargas negativas dos oxigênios blindam esse nitrogênio, e aí a hidroxila não consegue chegar lá para reagir. Né? E aí a reação preferencial acontece no carbono. Né? Nós observamos que há uma não equivalência na abstração dos hidrogênios. Então o hidrogênio que está no plano de simetria geralmente é abstraído, e aí ocorre a dissociação de maneira síncrona. Né? Enquanto que os hidrogênios que estão fora do plano de simetria da molécula, essa abstração ocorre, forma o ânion. Esse ânion tem vários períodos vibracionais que ele fica ainda ligado para depois ocorrer a dissociação. Tá? O que esse trabalho nos deixou foram com algumas questões que agora nós estamos explorando, em quais outras reações, né, que essa combinação entre essa metodologia estática, que é a teoria de estado de transição, RRKM, superfície de energia potencial, e a metodologia dinâmica, né, elas são indispensáveis para entender a seletividade. Então eu mostrei para vocês vários exemplos em que a dinâmica é importante, mas nessas reações aqui com
alquil nitratos, quais outras reações seriam também relevantes, né? E o grande problema que nós temos nesse tratamento atual é, como eu disse, a gente faz dinâmica molecular. Dinâmica molecular significa que a gente vai tratar os núcleos, né, os átomos, classicamente. A gente resolve a equação de Newton, né? Só que a gente sabe que, do ponto de vista quântico, né, os núcleos, o movimento vibracional, ele é quantizado, né? Você não pode trocar energia ou qualquer valor de energia entre os modos normais, né, porque isso é quantizado. Mas como nós estamos resolvendo as equações classicamente, né, isso não é levado em consideração, né? E isso pode ser um problema. Algumas vezes a gente tem detectado que para algumas reações, né, a dinâmica não corresponde muito bem ao resultado experimental, e possivelmente porque nós temos transferência de energia entre os movimentos nucleares que não é quantizada, né? O problema para resolver isso é que você teria que tratar os núcleos quanticamente também. Então a gente trata os elétrons quanticamente e teria que tratar os núcleos quanticamente. Então teria que resolver a equação de Schrödinger dependente do tempo, tá? Essa é uma linha de trabalho que nós temos no grupo também. Nós temos um programa que trabalha com isso, mas o custo computacional é muito grande, né? Nós conseguimos tratar reações, né, com 3, 4 átomos no máximo, e mesmo assim o custo é enorme. Então é um problema que ainda está em aberto para esse tipo de tratamento em dinâmica molecular. Bem, para responder a primeira questão, né, sobre quais reações que teriam esse comportamento, nós estamos explorando, isso é um trabalho em andamento, né, nós estamos explorando a reação do mesmo alquil nitrato, né, que é o metil nitrato, com alguns carbânios agora maiores, né? Então nós utilizamos, por exemplo, a hidroxila, que era o nosso nucleófilo. Agora nós temos outros nucleófilos maiores aqui para saber se o tamanho do nucleófilo tem alguma influência, né? Então o mecanismo básico é aquele mesmo, né? Pode ter a abstração de hidrogênio, seguida a dissociação, pode ter a substituição no carbono ou a substituição no nitrogênio, tá? E nós escolhemos então essas moléculas porque, né, o Rich já tinha alguns resultados experimentais, né, em outras condições daquela que o Thiago e o Ribeiro fizeram, mas que a gente consegue até que simular relativamente bem também. E note que existem diferenças na seletividade aqui de acordo com o carbânio, né? Então aqui nós temos, né, os enolatos, né, as cianidrilas, duas benzilas e uma picolina, tá? E aí, dependendo do carbânio que nós temos, né, nós temos diferentes seletividades e diferentes constantes de velocidade, tá? Bem, inicialmente então nós fazemos o mesmo tratamento que nós fizemos anteriormente, tá? Aí nós conseguimos identificar todos os intermediários, todos os estados de transição, os reagentes complexos, os produtos complexos, produtos, assim por diante, para esses dois carbânios aqui, né? E a gente então, tendo a caracterização completa da superfície de energia potencial, os estados de transição determinados, a gente pode então utilizar esse método, né, essa teoria RKM, para calcular as constantes de velocidade para cada um desses processos aqui, né? Então, tendo os coeficientes de velocidade, né, tá aqui os valores deles, né, para todos os processos. Esses valores dependem dessa energia interna, tá? Eu não vou entrar em muitos detalhes sobre isso, né? Mas o resultado é que, de posse daquelas constantes lá, nós podemos agora resolver, né, as equações cinéticas para cada um dos componentes da reação. Isso aqui é um conjunto de reações, um conjunto de equações diferenciais acopladas. Isso dá para resolver numericamente ou matemática também, se alguém consegue programar no matemático, isso dá para resolver no matemático também. Bem, uma vez resolvido isso, a gente consegue então determinar as concentrações com o tempo, né? E com isso
né, determinar as seletividades. Tá? Então aqui nós temos, né, os resultados experimentais lá do Rich e o que, que a teoria RKM prevê. É, começando para o final aqui, a gente vê que a teoria prevê uma seletividade bastante razoável. Note que agora, olha, começa a aparecer bastante SN2, não aparece E2 para essa benzila aqui, né? E a reação no nitrogênio é preferencial, diferente do nosso resultado anterior. Tá? E a teoria aqui aparentemente prevê relativamente bem. Mas quando você vai para carbânions menores, né, começa a aparecer E2, que não é previsto aqui na teoria, né, e a seletividade no carbono, né, SN2 no carbono ou nitrogênio, está invertida. Né? Aqui tem 80 para 12, aqui é 25 para 70. Né? É, aqui tinha que ser 30, né? Aqui deve ter um númerozinho a mais aqui. Mas quando a gente vai para esse outro carbono aqui, aqui piora ainda mais, né? Aqui tem quase 100% desse, enquanto que deveria haver pelo menos 60% de substituição no carbono. Então, essas duas reações aqui, né, são dois bons candidatos para o tratamento dinâmico. Ou seja, para a gente explicar essa seletividade experimental aqui, né, nós imaginamos que essa seletividade só vai poder ser explicada pelo tratamento dinâmico, porque o que nós imaginamos é que quando o sistema é pequeno, ou seja, o carbono é pequeno, você tem poucos graus de liberdade, né, e aí você não consegue atingir, né, aqueles equilíbrios estatísticos necessários, tá, para utilizar a teoria do estado de transição. Tá? Então, além do mais, né, a única coisa que a teoria consegue explicar relativamente bem, né, é o baixo rendimento do canal, né, ou da dissociação. Tá? Isso está associado com a energia de ativação necessária para essa abstração aqui. Tá? E a gente observa, então, a baixa eficiência. Entretanto, a eficiência não é zero para alguns casos, como a teoria está prevendo. Tá? Mas, pelo menos, qualitativamente, a gente pode dizer que a eliminação ela é muito pouco favorecida e a teoria mais ou menos prevê isso. Mas a seletividade dos outros canais, elas são bem diferentes. Tá? Então, a gente imagina que os cálculos, como eu disse, né, dessas trajetórias, eles são bastante demorados. Os carbânios, os nossos nucleófilos agora são bem maiores, então isso faz com que os cálculos fiquem exponencialmente mais... a demanda computacional fica ainda maior. Tá? Então, esses cálculos ainda... alguns resultados preliminares já apontam para essa mudança na seletividade. Né? E o interessante é que aqui o potencial eletrostático desempenha um papel menor, né, do que na reação anterior. Tá? Bem, eu acho que eu já devo estar no horário. Né? Eu tenho vários outros exemplos para tratar, mas eu realmente não gostaria de deixá-los muito impacientes, então eu vou para o final. Né? Geralmente eu deixo isso para o começo, para fazer os agradecimentos e aí evitar esse constrangimento, desse pulo aí. Mas eu gostaria de agradecer o grupo. Né? Aqui são alguns ex-estudantes lá do nosso grupo que passaram por lá. Né? Então, realmente, eu aprendi muito com eles, possivelmente aprendi mais do que eles aprenderam comigo. Né? Gostaria de agradecer aqui o nosso grupo atual, né? Em particular o Miguel, que continua lá com a gente. Ele está trabalhando junto com o Riveros também, então ele está um pouco delocalizado. Né? Mas nós temos o Miguel trabalhando nessa área de dinâmica, o Marcos trabalhou bastante também nessa área de dinâmica. O Érico trabalha com a parte de dinâmica, mas envolvendo a dinâmica de elétrons e núcleos. Né? E nós temos dois estudantes agora, né, o Vitor Clay e o Yacel, que estão iniciando nessa parte de dinâmica. O Vitor Clay tem trabalhado com esses carbânions maiores,
e a Cell tem trabalhado com reações SN2, né? E eu gostaria também, esse aqui é o Miguel, né? É difícil de achar foto com ele, então eu recortei essa foto aqui. Aqui tem esse aqui é o Miguel, que desenvolveu boa parte do trabalho. Gostaria de agradecer também ao Thiago e ao Riveiros, do laboratório da USP. Né? O Senapades, do Ceará e lá de Pernambuco. Com eles a gente realmente conseguiu fechar muitos desses trabalhos. E várias das agências de financiamento que nós temos conseguido alguns recursos para manter o nosso parque computacional. E eu agradeço a vocês pela paciência e me disponho a responder qualquer pergunta, questão. Né? E se alguém tiver interesse em outras áreas de dinâmica, eu tenho dois outros exemplos tratando reações de Diels-Alder e daquelas reações de eliminação de água. Tá? Então, obrigado pela atenção.